E aí galera, tranquilo? Então chegou o momento de trocar o escape e eu vou filmar toda a troca aqui pra vocês darem uma olhada como vai funcionar o negócio. E aí, vamos testar o escapamento? Escapamento trocado. E vamos ver agora como é esse ronco andando, que é alto pra caralho, bem alto. Vamos ver se vai ficar bom aí o som com capacete fechado. Mas o bagulho é louco. Aproveitar já, ó, esse vídeo vai pro Vitor. Vitor pediu um vídeo no Estreito. Então estamos aqui no Estreito, na Santos Saraiva, em direção à beira-mar do Estreito. Beira-mar do Estreito, lugarzinho bom para acelerar.
Vamos ver se não tem muito movimento lá pra dar uma esticada. E ver esse ronco. Esse ronquinho alto aqui. Massa pra caralho, massa pra caralho. Eita. O que deu aqui que o pessoal tá se embananando tudo? Sinaleira aberta, ninguém anda. Maravilha. Vamos cortar essa raça. Eita porra! Bagulho ronca demais! Quero ver viajar com isso aqui na orelha. Caralho, maluco! O negócio é frenético. O bagulho ronca muito. A moto parece que tá até mais leve. Uma loucura. Então é isso aí. Esse é o G-Escape GP Carbon. Esse é o carinha que tá roncando aqui. Tô indo ali na loja do Figueirense, comprar camiseta pro afilhado da minha noiva que tá de aniversário no final de semana. Então dar uma voltinha aqui pelo estreito. Já aproveitar para testar esse escape novo aqui. Olha o ronco. Muito show, muito show, muito show. Agora eu quero ver os caras não me escutar no corredor. Estreito aqui é ruim de gravar, que o trânsito é bem ruinzinho, o trânsito é bem truncado. É apertado, o pessoal estaciona de qualquer jeito, se amontoa tudo, tem muita sinaleira. Então por isso que eu não gravo muito aqui no estreito, apesar de eu morar nessa região. Mas como hoje especialmente eu tô aqui com escapamento novo, tô indo aqui no estádio do Figueirense, então tá aí. Só pra testar, chegando aqui ó, estádio do Figueirense. Pra quem não conhece, Figueirense Futebol Clube. Não sou torcedor do Figueirense, mas o afilhado da minha noiva é. Então tô vindo aqui na loja oficial comprar uma camiseta pra ele. Tá de aniversário. Então tá aí. Então vou ficando por aqui hoje. E amanhã teremos vídeo agitando aí na beira-mar norte com esse escapamento novo. Fechou? Até amanhã então, rapaziada. Um grande abraço
e tchau!